Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite novamente, já que a gente está fazendo o teste hoje, como prometido, tá? É, cartucho 3T, esse aqui foi de quando eu tirei a arma da loja, tá? Não vai dar para ver. E eles estão começando a enferrujar a base, então eu vou fazer o teste, como eu fiz com o chumbo número 5, a 15 metros, tá? Para a gente ver como o choque influencia no controle da dispersão dos bagos, tá? Então, primeiro alvo, só para mostrar, tá 15 metros. Esse alvo daqui vai ser o cano direito com o choque 3, e esse aqui cano esquerdo com o choque full, tá? Eu vou mudar de baia. Eu tô em outra baia. Então esse aqui vai ser com o full. Vamos começar a fazer aqui. E a arma é a do canal A680, calibre 12, tá? Vamos lá então, está quente e vamos ver o que que acontece. Eu vou tirar meio esquisito, mas vai dar para ver. Centro da massa e fogo à vontade, né? Tiro muito mais forte do que o chumbo 5. Agora vamos para cá, segunda baia. E vamos para o outro disparo. Aquela fumacinha que todo mundo gosta. Bom demais. Vamos puxar os alvos para ver. Lembrando, chumbo 3T, cartucho original, tá? A arma tá fria, aberta. E vamos puxar o outro aqui. Tá vindo. Vamos ver o que que deu com o choque. Full, tá? A folha já está furada, mas vocês podem ver aonde pegou os caroços mais grossos. Esse foi o 3T. Pegou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34 bagos. Dos quais dois apenas fora, o resto muito concentrado aqui num palmo, tá? Vamos ver o choque 3. Choque 3 já dispersou um pouco mais, como vocês podem ver, tá? Ó, já dá para ver bem a diferença, tá? Então, do que eu tiro isso aqui? Na minha arma, chumbo 5 é mais uniforme. Com o choque 3 e chumbo 3T é mais uniforme com o choque full. É bom fazer esses testes, tá? Ó, para vocês verem de novo onde pegou os tiros mais grossos, né? Os furos mais grossos é o 3T, isso a 15 metros. E agora 15 metros aqui, como ficou o 3T com o choque full, né? Então é isso aí, pessoal. Teste que há muito tempo eu tinha prometido, a 680 com chumbo 3T e agora também com chumbo 5. Os vídeos estão no canal. E é isso aí. Se gostaram, curtam, compartilhem, se inscrevam e pau na caixa. Falou, valeu, até a próxima.